Para fazer a lavra desse minério, nós precisamos desmontá-lo com explosivo. O fato da gente precisar desmontar com explosivo fez com que nós precisássemos desenvolver um trabalho muito forte com a comunidade. Um dos pontos mais importantes que a empresa adotou foi trazer a comunidade para participar desse processo de monitoramento. Nós tivemos um dia inteiro de treinamento. Falamos sobre o desmonte de rocha, o de ruído, o de poeira, entendeu? Foi muito bom. E a partir desse dia aí que eu me interessei mais ainda. E foi através do monitoramento que eu vim saber realmente. Que é feito o desmonte? Eles acompanham os dados, pegam os dados na hora, lá. Eles veem se estão batendo de acordo com a norma. Anotam e tiram as dúvidas dos outros habitantes da comunidade ali, onde mais pessoas estão conhecendo o processo, os resultados, as normas, dentro dos dados estão compatíveis com as normas que a gente segue da empresa. Mantendo a nossa boa parceria com a comunidade, o máximo limite permitido por legislação do governo são 15 milímetros por segundo. Hoje nós praticamos uma média abaixo de 2 milímetros por segundo. A gente também colocou em prática um canal de comunicação direta, um hotline, que permite que a comunidade fale conosco a qualquer momento, quando ela achar que é necessário, quando ela precisar falar conosco. Isso facilita a nossa velocidade de resposta. Teve um dia mesmo que eu estava aqui perturbando o barulho e tal, aí eu liguei lá, foi a própria pessoa que faz o monitoramento falou que largou a comida no prato para vir me atender. Até eu fiquei assim surpresa, porque na hora que o pessoal ligou para eles, imediatamente, ele falou que não tinha nem terminado de comer para poder me atender. Tem sempre acompanhado aí que não espera, né, acontecer, a gente sempre está antecedendo para que não aconteça a reclamação da comunidade. E contribuiu muito para que diminua o índice de reclamação. A gente tem sempre observando e está sempre comentando a respeito disso aí. Tem todo um cuidado para, né, para fazer o desmonte, para tudo, né? São todos os dias os meninos estão lá para monitorar, para fazer, e a gente acompanha isso. O fato da comunidade participar desse processo dá mais transparência à forma como nós conduzimos o nosso processo, e isso ajuda a fortalecer a credibilidade da empresa.